começo. Com a minha cara. Na minha cara, Ju, eu começo. Boa tarde a todos e a todas. Estamos participando da Semana de Metodologia e Produção Científica desde 2016, na comissão organizadora. Temos uma palavra de agradecimento ao Sistema de Bibliotecas da UFC, na pessoa de Felipe Ferreira. Agradecemos até aqui a todos os palestrantes que estiveram conosco. Ontem tivemos as palestras Dicas para a Elaboração de um Bom Projeto de Pesquisa com o professor Messias Diebe e Processos de Submissão de Projetos para Comitês de Ética, o papel do CONEP e da Plataforma Brasil, com a professora Aline Machado. Estamos hoje no terceiro dia e desejamos a todos um bom aprendizado e façam suas perguntas ao final. Nós agradecemos, eu passo a palavra para a nossa mediadora, Juliana Lima. Boa tarde a todos e todas, conseguem ouvir bem? Por favor, sinalizem no chat se conseguem ouvir. Edivander? Ok, Juliana, estamos ao vivo. Consegue ouvir bem, não é? Ok, tudo certo. Boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos ao terceiro dia da Semana de Metodologia e Produção Científica. Eu sou a Juliana Lima, bibliotecária da Biblioteca de Ciências Humanas, e irei mediar a palestra de hoje com o professor Gilson Volpato. Alguns avisos iniciais antes de iniciarmos essa tarde de hoje. Gostaríamos de agradecer ao Felipe Ferreira, diretor do Sistema de Bibliotecas, pelo apoio dado a esse evento. Também gostaríamos de agradecer ao Rodrigo Bonet, que é o CEO da YoStream, que é a empresa parceira que está oferecendo a plataforma web para audiodescrição das palestras durante a Semana de Metodologia e também outras lives feitas pelo canal Plurisaberes. E essa audiodescrição, para quem tem alguma deficiência visual, nós disponibilizaremos o link no chat, então fiquem atentos aqui quem está acompanhando pelo YouTube. Quem estiver acompanhando pelo Facebook e Twitter, verifiquem a seção dos comentários e nós disponibilizaremos esse link para o acesso à audiodescrição. Também iremos divulgar o link do formulário de check-in e de avaliação dessa palestra durante a fala do professor Gilson Volpato, mais precisamente no final, quando ele terminar a sua exposição. Então, nós iremos divulgar esse link do formulário. Esse formulário, vocês que precisam ou desejam obter o certificado, precisam preencher, tá? Esse de hoje, para que a gente possa gerar o certificado de 2 horas. Outro agradecimento que eu gostaria de fazer é a vocês que vêm nos acompanhando desde o primeiro dia e também têm divulgado o evento em suas redes sociais na internet. E, principalmente, recomendar que utilizem a hashtag SMPC2020 nessas divulgações. Passando agora para a divulgação do mini currículo do professor Gilson Volpato. Ele é biólogo licenciado pela Unesp, mestre, doutor e pós-doutor no exterior, é professor livre docente aposentado do Departamento de Fisiologia do Instituto de Biociências de Botucatu, da Unesp. Em sua carreira científica, estudou fisiologia e comportamento animal, obtendo reconhecimento internacional, evidenciado por convites recebidos para publicação de artigos de revisão, palestras, organização de eventos e citações recebidas. Na base de dados Web of Science,
ele já tem mais de 55 artigos, também já ultrapassou o número de 1.000 citações, e teve interação científica com pesquisadores do mundo inteiro, a exemplo de Israel, Inglaterra, Canadá, Estados Unidos. Paralelo a essas atividades, ele já se dedica há um longo tempo, praticamente toda a sua carreira, ao ensino da redação científica e do processo de fazer ciência. Os seus cursos, os primeiros cursos de redação científica, foram em 1986, durante a graduação, e em 1988, na pós-graduação. E até hoje vem ministrando esses cursos sobre redação científica no Brasil e no exterior. Atualmente, ele tem o Instituto Gilson Volpato de Educação Científica, e agradecemos imensamente ao apoio do professor Gilson Volpato de seu instituto para esse evento. E o Instituto também visa dar oportunidade para que formadores e também aqueles que tenham esse perfil de quererem se aprimorar em relação à sua mentalidade científica, também com reflexos para todo o sistema educacional, desde a pré-escola até a universidade, para a própria sociedade. Professor Gilson Volpato, seja muito bem-vindo. Ficamos imensamente felizes com a sua participação. Eu espero que hoje nós tenhamos uma tarde bastante agradável. Então, vou deixar a palavra com você agora e retornarei ao final para repassar as perguntas. Muito obrigada. Eu agradeço a Juliana, que fez o primeiro contato e que organizou toda a minha ida aí, né? Agradeço também a Joana, que participou do nosso teste. Agradeço a toda a equipe que está aí, né? Edivander, Michele, José Nilson, Joselma e Serrana, que estão todas nessas pessoas e outras que eu não conheço. E, obviamente, todos vocês que estão assistindo nesse momento, sem vocês não haveria este evento, né? E certamente a todos os outros palestrantes que participaram e que eventualmente participarão ainda do evento, né? Que é um momento de reflexão dentro da universidade, reflexão sobre o trabalho de produção científica e, principalmente, com foco para o lado da metodologia e da divulgação do conhecimento científico. Né? Eu entendo a redação científica como uma parte crucial da metodologia científica, uma vez que, sem ela, você não produz conhecimento. Né? Você só faz a pesquisa, gera o conhecimento para você, para o seu grupo. Se você divulgar, isso não emplaca, na verdade. E é, então, necessário esse complemento. E esse complemento é fundamental, porque se você não souber escrever direito, se você errar na sua publicação, se você publicar em lugares equivocados, aquilo não vira ciência. Simplesmente desaparece com o tempo. Pode ser que alguém, daqui 100 anos, 50 anos, 30 anos, descubra. Mas você não pode fazer o seu serviço ficar a obra do acaso de alguém descobrir. Cabe ao cientista, né, não só descobrir as coisas, né, mas também mostrar para a comunidade científica e fazer aquele conhecimento ser aceito. Ok? E essa é a abordagem, essa é a pegada do cientista, né, quando se fala em produção de conhecimento. E por isso que eu considero que a redação científica e a publicação são elementos indissociáveis do processo metodológico de produção de conhecimento. Eu listei algumas coisas aqui. Na verdade, eu tenho um livro que eu publiquei já faz um tempo. Estou aqui, será que deve ser a quarta, quinta edição, alguma coisa assim, né? Que é um livro sobre dicas para a redação científica. E a palestra é sobre dicas. Aqui eu tenho 380 dicas, né? 380 dicas. Lógico que eu não vou ter chance de falar nem perto disso, mas eu selecionei alguns elementos essenciais que eu imagino que possa ajudar as pessoas que hoje, século XXI, já avançado, ou seja, já avançamos, nós estamos no ano 2020, né? Então, entender que nesse momento a redação científica não é a mesma que a gente fazia há 15 anos atrás, há 20, muito menos há 40 ou 50 anos atrás. Algumas coisas mudam, o público muda, né? E os veículos mudam. Então, nós temos que entender isso. Nós saímos do papel, onde a gente publicava em revistas de papel, né?
a leitura tinha que ser na revista de papel, antigamente, isso dava um certo viés para o processo, e hoje nós temos revistas eletrônicas, o indivíduo tem muito mais plasticidade para obter informação, e isso dá uma outra característica para o texto também. Nós não podemos ignorar isso. Podemos ser a favor ou ser contra, mas não podemos ignorar. Porque quem mora na praia somos nós mesmos, né? Então, nós não podemos ser mais realistas que o rei. Ok? Eu começo dizendo o seguinte, eu vou listando as dicas aqui. Nenhuma dica é milagrosa, isso não existe. Existem conceitos, existem sugestões de caminho e apontamento de caminhos que vão te levar para o lado adequado da comunicação científica, porque não é um saco de balaio que todo mundo faz o que quer, isso não é, né? E a minha leitura sobre a comunicação científica, ela vem exatamente de um casamento entre as bases teóricas da ciência e a prática científica, debatendo com bons cientistas do mundo, e não só da minha área, mas discutindo com pessoas das três grandes áreas da ciência, tá? Humanas, exatas e biológicas. Um ponto importante, né, nessa minha formação foi um casamento entre essas bases teóricas e essa prática, tá? Então, é uma leitura que vem dos dois lados, para entender o que é ciência, porque não adianta eu pegar um teórico, achar que o que ele fala é bonito, então ciência é isso, e vai para a prática e a coisa não funciona. Também não adianta ir para a prática, ver que as pessoas fazem até coisas interessantes, mas que as explicações que eles dão são equivocadas. Então, esse casamento é fundamental para entender o que faz sentido e o que não faz sentido. Não é? E muita gente hoje fala de ciência, mas sem ter a prática de trabalhar com ciência no nível internacional, porque ciência é internacional, não tem por onde. Se nós estamos falando com vocês hoje aqui, é porque existe conhecimento científico em todo esse ambiente que nós estamos, e conhecimento científico que veio de vários países, não veio de um só. Não é? Até alguma coisa no Brasil tem no meio. Então, quando você olha isso, você percebe que ela é um empreendimento da humanidade, ok? A primeira consideração importante que eu tenho para colocar para vocês, né, é que, dentro da base teórica, olha a filosofia. Filosofia não é ciência. Ciência não é filosofia. Ambas são as duas representações importantes do pensamento racional humano. Elas se complementam. Ciência não estuda metafísica. Ciência estuda o que ela consegue trabalhar por meio das evidências. Evidências qualitativas e evidências quantitativas. Se você tirar o conjunto de evidências, né, a coisa fica extremamente teórica, ela se aproxima mais do discurso filosófico do que do discurso científico. Quando eu falo em filosofia, eu não falo estudar tudo da filosofia, não é isso. Tem quatro setores que são fundamentais na filosofia para a ciência. Um é a própria filosofia da ciência. O outro é a epistemologia, que estuda como construir conhecimento. O outro é lógica, porque a gente realiza um discurso lógico. Se não for lógico, você é capaz de ser internado. Então, melhor que seja lógico. E o quarto, ética. Porque fazer tudo isso sem refletir sobre questões éticas, e até morais, às vezes, é arriscado, não é verdade? Então, tudo isso tem que estar junto da formação do cientista. Fora isso, entra a metodologia científica. Então, fora da filosofia, entra a metodologia científica, que pode usar elementos da filosofia. E fora esses cinco, tem mais um, que é comunicação. Princípios de comunicação. Então, quando a gente junta todos esses, a gente vê que da filosofia e da metodologia, nós garantimos a consistência do discurso. E a comunicação aprimora esse discurso para ser entendido. Entre uma questão, se houver conflito entre uma questão de ciência, no sentido de filosofia, nesses quatro termos que eu falei, e metodologia, se houver conflito disso com preceito de filosofia, de comunicação, prefira os de ciência. Ou seja, primeiro lugar tem que ser forte, segundo tem que ser bonito. Se precisar ser um pouco mais feio, para ser mais forte, é preferível.
Então, não vai deixar bonito, enfraquecer só para ficar mais bonito. Isso não pode. Tá? Então, esse é um ponto relevante que tem que se pensar. Então, vamos lá. Um ponto importante. Escrita científica é a expressão do pensamento científico. Quando você escreve um texto científico, você tem um artigo científico, tá? Para a produção de conhecimento científico, você tem que entender que você está escrevendo para cientistas. Esse texto não é escrito para a comunidade em geral. Não é. Óbvio que não. Porque a pesquisa que você fez, foi você que fez. A pesquisa que você fez está no seu núcleo ali, né? Está no seu grupo. Achar que isso que você fez está correto é muita prepotência. Nós temos que dar a chance de sermos corrigidos. E vamos ser corrigidos por quem? Uma vez que nós estamos usando uma metodologia robusta, técnicas específicas, uma argumentação e um jeito de dizer específico. Quem vai nos corrigir? É ilusão ou populismo achar que isso vai ser discutido por toda a população. O processo não é por aí. Você publica em revistas científicas para receber críticas de outros cientistas, de outros grupos. Essas críticas você começa recebendo do editor e dos revisores, mas isso é muito pouco. Ela ocorre principalmente depois que se publica. E é um risco que nós temos hoje, publicações que acabam de acontecer, já serem divulgadas pela mídia e passado para o mundo inteiro, porque as pessoas absorvem, elas não conseguem avaliar tecnicamente aquilo, e por não avaliar tecnicamente, é mais fácil que elas aceitem as coisas como verdade, ou até que elas não aceitem o que está correto. Pode acontecer o erro dos dois lados, não é? Isso é natural. Eu não vou discutir tecnicamente com o mecânico que está consertando o meu carro, porque eu não conheço a mecânica que ele conhece. Ele pode discutir com outro mecânico, eu não, eu fico na minha. O que ele falar, eu vou aceitar se eu confio nele. Ponto. Eu posso discutir da especialidade, da minha especialidade. Eu posso discutir com outro cientista elementos de ciência, porque eu sou cientista e ele também é cientista. Isso a gente pode discutir. Então, nós temos que ter muita clareza nisso. A ciência não age desse jeito, pegando o artigo e divulgando para a população inteira. Não é assim. Primeiro, é necessário ter esse tempo. Eu falo, ciência requer tempo. Porque o artigo sai hoje, está arriscado não durar 2 meses. Já recebe críticas e pronto, não é? Então, veja, nós não podemos divulgar para a comunidade, para a sociedade, coisas que podem estar errado. Não é assim que acontece com remédio, por exemplo? Tem que tomar cuidado. Porque depois que você solta, você pode causar prejuízo e conhecimento também. Então, você tem que tomar muito cuidado. Então, essa primeira publicação, quando a gente fala publicar na ciência, é exatamente para que os nossos pares possam discutir, mostrar o lado bom, o lado ruim do nosso artigo. E se sobrar alguma coisa, isso então, por isso que existe a divulgação científica, por meio da divulgação científica que nós vamos conversar com o resto da população. Certo? Tanto é que num texto científico, aqui vai outra dica para vocês. Num texto científico, você escreve para outro cientista, portanto você não explica para o cientista aquilo que ele já sabe. Enquanto cientista, você explica detalhes. Você vai entender que o seu texto vai ser lido por especialistas da sua área e por pessoas de áreas mais distantes. Só que essas pessoas de áreas mais distantes são cientistas. Então, coisa que o cientista, em geral, tem que saber, você não precisa explicar. Coisas que são só da sua área, geralmente o cientista de área distante não vai ler, e por não ler, porque se ele ler, não vai entender. Imagina eu, da biologia, estudando ou lendo um artigo da física quântica. Tem coisas lá que não adianta eu ler, eu não vou entender. Eu confio na revista. Se a revista é desconhecida, eu fico com medo. Se a revista já é ruim mesmo, aí eu nem pego. Se a revista tem algum mérito acadêmico, é boa, sou obrigado a confiar que a revista mandou para especialistas da área, e se eles estão falando que é assim, aquele ponto, ok. E eu vou, então, analisar questões mais gerais do trabalho, tá? Esse é o processo, tá certo? Agora, uma vez aceito o trabalho, aí cabe ao cientista ou a outras pessoas lerem aquilo lá e divulgarem aquilo lá em linguagem acessível à comunidade que ele quer conversar, tá
certo? Por isso que tem a divulgação científica. Eu vou citar duas revistas importantes nessa área, Pesquisa FAPESP e Ciência Hoje. São revistas importantes que fazem essa transição entre o meio científico e o meio não científico, ou mesmo cientistas distantes. Eu prefiro ler um trabalho da física quântica na Ciência Hoje do que ler no artigo específico que foi publicado, porque eu não vou entender. Tá? E essa é uma realidade que a gente tem que assumir. Okay? E aquilo que fica muito estável na ciência acaba entrando dentro de livros-textos. Primeiro livros um pouco mais especializados, até que chegam em livros-textos e entram pelo mundo da educação no mundo todo. Tá? Onde o foco central da universidade, por mais plural que queiramos que seja, é ainda o discurso científico. Os fenômenos, o mundo, as coisas são explicadas em grande parte pelo conhecimento científico, tá? E numa outra parte, pelo conhecimento filosófico. Ou seja, as duas grandes vertentes do mundo racional ou do pensamento racional, tá? A gente faz ciência para entender o mundo, lembra disso, tá? Essa escrita, quando você escreve, você está, então, contando para um outro cientista. Como você conversa com outro cientista se você não pensa como um cientista? O grande problema na redação científica é essa. As pessoas não pensam como cientistas e querem escrever um texto direcionado para conversar com outros cientistas. É como eu gravar um áudio direcionado para falar com um mecânico, como se eu fosse um mecânico, mas eu não sou um mecânico. Não vai dar certo. A hora que ele me responder, eu não vou entender. A hora que ele perguntar, eu não vou entender. E a hora que eu explicar, talvez eu use coisas erradas. Não vai dar certo. Então, foco nisso é fundamental. Ok? As pesquisas são locais. Da pesquisa local, nós geramos ciência. Quem faz só pesquisa, simplesmente faz uma pesquisa local, ótimo, beleza. Não vira ciência. O cientista, ele, além de fazer pesquisa local, ele gera ciência disso. E quando gera ciência disso, gera uma publicação de nível internacional. E é esse gap que nós temos na formação dos nossos alunos e, às vezes, na formação dos nossos professores. Não é? A ciência nos dá duas coisas para que a humanidade consiga melhor sobreviver, se for inteligente. Não é? Ela dá duas coisas. Ela dá seu método, que é um método robusto, criado há 400 anos, vem sendo modificado há 400 anos, né? Ela dá seu método, que nós podemos usar para fazer pesquisa local, nós podemos usar até para procurar onde está o celular que nós perdemos. Portanto, o método científico você pode usar para várias coisas. Ele é bom para responder vários tipos de perguntas, não todas, vários tipos de perguntas, tá? Só que ela nos dá algo mais. A capacidade de transformar o conhecimento de uma pesquisa pontual em conhecimento geral. E quando você consegue transformar esse conhecimento em conhecimento geral, você contribui para uma rede de conhecimento chamada ciência. Essa rede de conhecimento, ela pode ser usada por qualquer um. Óbvio que existe uma trava econômica aí no meio, mas pelo menos em termos de Brasil, nós não podemos reclamar. Nós temos acesso a as melhores coisas do conhecimento científico, nós temos acesso. Né? Isso ainda está sendo garantido pela CAPES. Okay? Então, veja, a ciência nos dá o conhecimento científico e o método. Eu posso usar o método para ver a melhor forma de trabalhar com meus alunos na classe. Olha, esses alunos estão sabendo assim, eu vou fazer um teste aqui, científico e tal, e vou descobrir como fazer isso. Isso dá para fazer, óbvio. Mas as pessoas, os cientistas, eles conseguem dessas experiências singulares extrair o princípio daquele sistema. Conseguir agregar valor ao conhecimento científico mais geral. Essa é a diferença entre cientista e pesquisador. A nossa pós-graduação forma essencialmente, ou na vasta maioria, pesquisadores e não cientistas. Falando no conjunto geral, tá juntando todas as áreas. Nós temos esse quadro triste no Brasil, que justifica que nós saímos de uma posição de eficiência científica da aproximadamente 20º lugar em 1996 e temos caído continuamente. Em 2018, a ponta dessa queda,
Nós estamos em 120º lugar pela análise de eficiência científica. Ou seja, a queda foi contínua, não teve momentos de melhora, não teve. O que teve momentos foi melhora de produto bruto, mas não de eficiência, capacidade e qualidade, né? Então, nós temos esse quadro, e esse quadro tem que ser resolvido. A escrita científica, ela espelha os nossos defeitos, ela espelha os nossos erros, os nossos equívocos, ok? Então, lembra, escreva para cientistas. Para isso, você tem que aprender a pensar como um cientista pensa. Ler artigos de revistas em nível internacional é muito bom, porque você não tem o viés brasileiro. Todo país tem seu viés. Quando você começa uma análise paralela, que você cruza tudo isso, né, que transcende os espaços geopolíticos, você junta tudo isso, você faz uma leitura mais ampla e você consegue extrair um pouco mais, né, o que é esse pensamento científico, o que é essa mentalidade científica, tá? Ela não é fácil de explicar, mas ela, eu tenho meu instituto todo devotado para ela. Bom, para você entrar nessa discussão, certo? Para você entrar num debate científico, onde não importa onde você esteja, você está discutindo com os principais cientistas da tua especialidade, né? Qual é o problema de discutir com os melhores cientistas do mundo da tua especialidade? Tem gente em outros lugares discutindo a mesma coisa que você, em outro universo, e óbvio que há generalizações. Quando a gente fala que Paulo Freire tem o livro dele traduzido em vários países, todo mundo gosta. A hora que fala, tá vendo? E aí? E o seu artigo? Como é que é isso? Entende? Então, veja, se é importante que as ideias sejam, né, universalizadas, ou pelo menos generalizadas um pouco mais, porque aí nós estamos atingindo mais pessoas. O Freud, lá na terrinha dele, ele pesquisou poucos indivíduos e disso ele conseguiu atingir gente praticamente do mundo inteiro. O Paulo Freire atingiu bastante gente com o método dele. E aí, como é que faz? Mas foi desenvolvido aqui, principalmente. Como é que faz, então? Não é? Então, como é? Não dá para generalizar? Se não dá para generalizar, então vamos rever algumas coisas aí. Então, é necessário entender que a ciência é isso. Você faz pesquisas locais, extrai ideias gerais. E essas ideias gerais vão agir em pessoas, além das locais, óbvio que nas locais vai agir, mas vai agir também em pessoas de outros lugares do mundo. E isso é muito importante. Por isso que não faz sentido falar em ciência nacional. Nós temos ciência. Temos brasileiros fazendo ciência. Temos pessoas de outros países fazendo ciência. A ciência é o empreendimento da humanidade. Temos que pensar dessa forma, porque ela faz muito sentido. E a prática é assim. Não é? Você está numa sala de aula dando aula, você está discutindo questões e relações entre pessoas, você está usando teoria, você está usando conhecimento que veio do exterior. Não tem como. Por que não contribuir com essa rede para nós não sermos o parasita da história, que usamos essa rede, mas não depositamos conhecimento lá? Porque temos alguma trava que nos impede de pensar num sentido mais amplo. E cientista pensa de forma mais ampla. Esse é um bloqueio. Se você não tem essa percepção de ciência, você já vai escolher revistas equivocadas, vai publicar, vai pôr no Lattes, vai virar uma coisa caseira e não vai virar nada, que se pegar fogo não muda nada a situação do mundo e nem a do seu país. Então é importante nós pensarmos, tá? Que nós temos sim que mostrar que o Brasil é um país forte em ciência, não é ficar aqui dentro, é mostrar para o mundo, sair lá para fora e mostrar. Nós também conseguimos conhecimento de bom nível, nós usamos o conhecimento de vocês, mas nós também temos conhecimento para lhes dar. Essa é a soberania que a gente coloca em termos de ser brasileiro, não é verdade? Por isso, né, eu falo em revista de nível internacional. Ela pode ser do Brasil, mas de nível internacional. Ok? Revista de nível internacional. O que é uma revista de nível internacional? Ou uma revista internacional? Ela precisa ter três coisas. Ela está publicando artigos de vários países. Não é porque publicou meia dúzia de países que já virou internacional. Não. Publica de vários países.
ela tem sido citada, ou seja, usada por cientistas de vários países. E pesquisadores de bom nível na sua especialidade também têm publicado nela. Se tiver esses três itens, não tenha medo, pode publicar. E o cientista, ele sabe disso, né? Ele escolhe a revista. Não é assim, ah, apareceu um e-mail falando de uma revista, vamos publicar nela? Não, nós temos muito vício aqui de vamos achar uma revistinha mais ou menos para ver se eu encaixo o meu trabalho. E não é assim que funciona. O seu trabalho pode ser publicado em uma revista. Portanto, você tem que escolher bem. É como colocar um filho na escola. Você vai colocar na melhor escola conceitual que você concebe e que caiba dentro das suas condições. Local que você mora, condição econômica, se depender de pagar ou não. Tá? Você vai buscar o melhor. Tá? E o artigo é a mesma coisa. Você vai buscar o melhor. Não pense vocês que sem fazer artigo de boa qualidade, sem fazer ciência de boa qualidade, nós vamos fazer nossas revistas detonar. Não vão. Podemos mandar os trabalhos que for para lá, elas vão continuar desconhecidas no mundo. Os bons cientistas que são conhecidos no mundo, que o mundo sabe que são brasileiros, que estão fazendo a diferença, esses têm que publicar nas revistas brasileiras para ajudá-las. Agora, quem está crescendo tem que publicar em revista conhecida, porque senão nem ele nem a revista vão para frente. É como quem não sabe nadar tentar pular na água para salvar o indivíduo que está se afogando. Morrem os dois. Então, nós temos que pensar nisso também. Tá? Então, busque revistas certas. O cientista, quando ele faz a pesquisa, ele está lendo artigos constantemente. É dessas leituras que ele vai percebendo quais são as boas revistas, quais são as revistas ruins. Só que essa divisão de bom e de ruim, né, mesmo que seja um degradê, ela é uma definição que depende de referenciais. E se os seus referenciais são equivocados, a sua decisão é errada. E quais são os referenciais corretos? Por isso você tem que estar participando da ciência, tem que estar lendo ciência de vários níveis, desde as revistas top, fora da sua área também, simplesmente para ver como estão fazendo, de várias áreas. Não dá para falar assim, na minha área é diferente, isso não existe, isso é um equívoco conceitual. Não é? Então, o que acontece? Nós temos que olhar para isso. Por isso que eu falo para as pessoas, você vai publicar em revistas? Você pode ser de qualquer área. Eu digo o seguinte, publique numa revista que esteja numa base de dados chamada Web of Science. Publique lá. O Brasil tem mais de 130 revistas brasileiras lá, pelo menos isso. Tá? O nível delas não é um nível muito conhecido, eu sei disso, mas eu estou dizendo revistas que estejam no Web of Science. Primeiro ponto. Quiser pegar do Scopo também, tudo bem, mas o Scopo tem o dobro de revistas. Ou seja, ele teve como política de concorrência com o Web of Science, ele teve que abrir o critério de qualidade e colocar muito mais coisas. Há situações raras em que a pesquisa precisa que você busque qualquer informação. Mas quando você pega uma plataforma que está cheia de revistas, o que vai acontecer? Você vai ter que fazer a triagem. Se você não tem ciência forte o suficiente, você vai pegar coisa ruim achando que é boa, vai descartar coisa boa achando que é ruim. Então, o processo é estude ciência, estude e leia artigos de várias áreas, leia artigos de vários países, sabe, das melhores revistas do mundo, das mais conceituadas, e você vai aprendendo. Isso te coloca num outro patamar. Se você ficar fechado no seu gueto, não adianta. Certo? Esqueça, não deixe que tendências políticas ou sei lá o quê, filosóficas, te atrapalhem de conhecer uma pluralidade muito maior. Normalmente as pessoas se acham plurais, mas na verdade elas são fechadinhas naquele Boa tarde, pessoal. Vamos aguardar só um pouquinho. Acredito que tivemos uma queda. Mas logo o professor Gilson vai voltar.
Olá, professor, seja bem-vindo de volta. Caiu. A live é tão excelente que, assim, ó, tem que ser com emoção, para as pessoas acordarem, prestarem mais atenção. Se bem que todo mundo já estava bem concentrado. Então, a palavra é sua, vamos continuar. Ok, acho que, mas foi a internet externa que pifou, porque deu uma queda. Se foi aqui, provavelmente, não sei. Ok. Então, basicamente, eu quero dizer para vocês, a ciência, ela significa, né, fazer uma pesquisa e produzir conhecimento, ok? Isso tem que ser em nível internacional. Dentro do nível internacional, a base mais importante que tem é o Web of Science. Qualquer revista importante da sua área estará dentro da Web of Science, tá? Pois dela vem o Scopus, mas o Scopus é muito, eu estava falando para vocês o quanto é difícil fazer essa triagem, e por isso você tem, então, que estudar ciência para poder se posicionar melhor dentro desse meio. Teoricamente, o cientista não deve ter dificuldade para encontrar a revista que ele quer publicar, tá? E ele só vai fazer isso... Não, Cielo não, Cielo só publica revista brasileira para América Latina, é, ele tem lá sua visibilidade, mas se você falar no cenário internacional, o Cielo é, nem entra na história, tá certo? É, ninguém do exterior vai ficar procurando Cielo, cientistas do mundo, de outros lugares, vai ficar procurando Cielo para publicar, tá? É uma coisa interna, eu não vou discutir uma questão interna por causa disso, tá certo? É... Não tem problema com a FAPESP financiar, ela tem que financiar, é do Brasil, o dinheiro dela vem do Brasil, ela está financiando o Cielo, evidentemente. O Cielo, a ideia Cielo, ela foi um investimento equivocado no início, porque aconteceu uma coisa muito interessante. Na década de 90, ocorreu a globalização, tá? E essa globalização, ela exigia do brasileiro uma postura, só que nós não tínhamos qualidade. Então, nós tínhamos que aprender muita coisa. Nós tínhamos uma certa qualidade, mas tínhamos que aprender muito quando você olha um cenário internacional. Quando ela está fechadinha aqui, é fácil. Tá? E a globalização foi chegando, e é óbvio que vai globalizar cada vez mais. Então, é um negócio que não era o desejo de muita gente, mas aconteceu. Não estou nem discutindo se é bom ou se é ruim. Qual deveria ser a postura na época? Gente, vamos ter que acelerar nosso aprendizado. Vamos ter que reforçar nossas escolas. Enfim, vamos ter que melhorar o aprendizado. Não. A opção foi visibilidade. E visibilidade depende. Se a coisa é boa, é bom da visibilidade. Se a coisa tem defeito, é ruim da visibilidade. Nem o Cielo conseguiu traduzir todas as revistas, passar que todas as revistas fossem em inglês, mas ele tentou. E está tentando ainda. Certo? Que as revistas fiquem em inglês. Agora, não adianta ficar em inglês. Porque se o conteúdo tem erros primários, e eu já analisei muitas revistas brasileiras, muitas, são 30 e poucos anos, 35, 36 anos, trabalhando nisso, né? É, muitas revistas. E passar aquilo para o inglês não torna o texto melhor. Tá? Não adianta. Né? Então, se está errado em inglês, em russo, em alemão, no que você fizer. Porque são erros estruturais, tá certo? Então... Vamos lá, por isso que eu não falei, porque né, não é uma base internacional, ok? É lógico que quem está na base vai falar que ela é boa e tal, mas eu estou falando uma leitura externa, ok? É, então, você tem que buscar nessas bases, né, métricas importantes que estejam lá, nunca olhe uma métrica só, olhe um conjunto de métricas, entenda o que é aquela métrica, senão você não pode usar o resultado, né? E sempre olhe de acordo com a sua especialidade. Nesta métrica, ou nesse conjunto de métricas, minha especialidade está como? Tem revistas desde mais embaixo até mais em cima, tá bom. Olha aquelas revistas que são da mediana para cima, porque é a tua especialidade que está julgando daquele jeito. É a tua especialidade que está usando ou não está usando aquelas revistas. A CAPES erra porque ela põe áreas que não são tão parecidas dentro do mesmo grupo. E isso complica muito. Né? Então, isso complica. Eu acho que você, como cientista, olha a tua especialidade, tá ok? Você pode ir além da especialidade, evidentemente. Tem revistas que vão muito acima da especialidade, mas pelo menos na sua especialidade. Agora, não adianta olhar a sua especialidade fechada num país,
fechado num continente. Porque a forma como a ciência age na sociedade não é como muitos pensam. E evite revistas desconhecidas. Se ao longo do seu projeto você leu vários artigos de várias revistas, chega uma revista para você que você nunca viu, que você não conhece, tem um pé atrás, porque revistas predatórias tem muitas por aí. Okay? Bom, vamos lá. Primeira coisa, lembre-se que um texto científico é um texto sintético. Sintético, ele pode ser desde um texto de uma página até um texto de muitas páginas. Sintético significa o mínimo possível sem enfraquecer a argumentação. Ele não pode ser prolixo. Ele não pode ter mais do que precisa. Tá? Ele tem que ser na medida justa. O que está dentro do texto, tudo conversa com tudo. Eu comparo uma molécula. Tudo compara com tudo. Tudo conversa com tudo. Não há coisas desconexas. Não fiquem colocando coisas lá só para fazer volume. Eu vejo professores, orientadores, orientadoras, falando para o aluno, mas a introdução está curta. Escreva mais. Gente, uma pessoa assim devia ser mandada embora da universidade. Como assim escreva mais? Não é escola de primeiro grau que você está treinando ortografia, você está treinando essas coisas. Nós estamos falando com pessoas que querem entrar na ciência. Né? Como escreva mais? O que está faltando? De por que, do ponto de vista lógico, aquela informação falta? Se falta, então coloca. Se não falta, então está de tamanho bom. Então, veja, nós temos um vício de formação aqui. Olha, por que as pessoas falam que a pós-graduação dá doença nas pessoas, principalmente nos alunos? Porque é óbvio que dá doença. Você tem metas específicas para cumprir. Um trabalho difícil que você não sabe porque não está começando a fazer a primeira vez, às vezes, aquilo. E às vezes você não tem quem esteja do teu lado para te orientar. Fala, faça. Não é isso. Às vezes a gente tem que mostrar como faz uma vez, para depois ele fazer a segunda, a gente ir corrigindo, orientar, gente. Por isso que eu fico abismado com gente que consegue orientar 10, 15, 20 pessoas. Não orienta. É uma selva sob a seleção natural. Aqueles que, por aventura histórica, né, conseguem sobreviver, vão para frente. Quem não consegue, está morto. Então, esse é um ponto importante. Então, nós temos que tomar muito cuidado com essas orientações. Nós temos muitos orientadores que não têm nem noção do que seja uma ciência em nível internacional. Talvez nunca tenham discutido com cientistas da mesma área dele, de outra nacionalidade. E ficam criando fantasias por aí. Isso realmente é um problema para a ciência nacional. As argumentações dentro do texto têm que ser fortes. Você tem que usar uma lógica forte. O texto não é opinativo. Tem um professor, ele é professor titular na filosofia da Unicamp, né, o professor Walter Carnielli, ele fala assim, um texto opinativo é a tua opinião. Opinião todo mundo pode ter, qualquer idiota tem, eu como idiota também tenho, tá? Opinião é a minha opinião. É diferente da argumentação. Quando a pessoa fala que a opinião dela, ela não quer discutir. Porque a opinião dela, como que eu vou discutir a opinião dela? É dela. Agora, se ela quiser argumentar, para mostrar a ideia que ela aceita pela argumentação, né? Pela argumentação, eu consigo conversar com ela. Consigo ver a base na qual ela se baseia para poder discutir, questionar ou aceitar, tá? Então, é muito importante que o texto não seja um texto opinativo. Mil sugestões, se espremer, não sobra nada. Entende? Então, o texto tem que ser forte e canalizado para trazer respostas às questões que você levantou e originou a sua pesquisa. A divisão lógica do texto é a seguinte. A sua pesquisa, tá? Se é uma pesquisa científica, você tem que ter algum tipo de evidência ali no meio. As evidências não determinam as conclusões, mas elas fazem parte do ambiente que o cientista usa para elaborar conclusões. Tá? Tem todo um arcabouço teórico no cientista, que ele usa, mas ele precisa das evidências ali. Porque senão fica uma coisa extremamente teórica, que até na matemática
já sofre um pouco de crítica, imagina, então, fora da matemática, né? Quando você vai para o meio natural. O meio natural envolve todo ser humano, porque eu me considero uma pessoa natural, tá? Posso não ser tão doce quanto penso, mas eu sou natural, eu não sou uma, né, uma elucubração, sei lá do quê. Então, o mundo natural é exatamente esse, pelas coisas que a gente está vendo, os animais no conjunto, incluindo o homem aí dentro, né, o homem, o ser humano, a mulher, todo mundo, né? O ambiente físico, isso é o mundo, tá certo? E a ciência ajuda a estudar o mundo, desde que ela consiga, com suas ferramentas, tá? Então, veja, uma das coisas que se precisa é exatamente isso, é ter essa base de evidências. E não é qualquer evidência que é uma evidência científica. A evidência científica é aquela que ela se torna estável. A gente pode chamar até de perene, tá? Ou você deixa essa evidência no museu, ou são registros históricos que você mantém no museu, não é? São fotos, são gravações, coisas que quando elas desaparecem, com o tempo, as pessoas começam a questionar as ideias que estavam conversando com essas evidências. Então, isso é um ponto importante. Outro ponto importante, as evidências têm que ser interindividuais. Se só você as vê, não tem valor para a ciência. Tem valor para você, não tem valor para a ciência. Se eu não consigo obter as mesmas evidências que você, sendo da tua especialidade, algum problema tem. Ou eu estou fazendo coisa errada, ou você fez coisa errada. Tá? Isso é um critério natural. Você vai nas revistas internacionais, você encontra isso daí lá, claro, claro. Não tem essa, né? Falei que eu estou falando de ciência, não estou falando de filosofia. São coisas separadas. As duas são boas. Estou falando da ciência, né? O seu trabalho, então, é mostrar como você obteve as evidências, certo? Que evidências são essas? E o que você extrai olhando essas evidências e considerando os conhecimentos que existem e são aceitos hoje? Que argumento e que discurso você consegue defender com isso? Esse é um pedaço do seu trabalho. E o outro pedaço é a introdução. A introdução para o artigo, para a tese, ela é uma apresentação do trabalho que vem depois dela. É uma apresentação. O que interessa para o cientista é a segunda parte, não é a introdução. Às vezes ele recorre à introdução, porque ele tem que entender o que aconteceu ali. Mas nem sempre ele pode recorrer, ou ele quer recorrer. O indivíduo, ele chega no trabalho, ele não começa lendo introdução, procedimento, resultados, não sei o que lá, não. Ele começa, muitas vezes, dos resultados, ou às vezes da discussão, de onde for. Mas o que ele viu antes? Título, resumo, e se tiver resultados expressos em forma de gráfico e figura, ele olha para gráfico e figura, certo? Porque são coisas evidentes. Aí ele se sente motivado a ler o artigo, tá? Se ele achar que vale a pena, ele vai ler. Se ele não achar que não, ele já descarta. Então, são pontos importantes, tá? Então, título, resumo e figuras e tabelas têm a ver com visibilidade do artigo. Lógico que dentro do artigo eles têm um outro contexto. Os resultados são importantes, ok? A preparação do artigo, né? Pense o seguinte, a essência do artigo. Se você espremer, quando eu falo artigo, eu estou falando artigo, tese, TCC. Tá? O conceito é o mesmo. A essência do artigo, se você espremer ele, o que sobra dele para a ciência. O mais importante que sobra hoje são as conclusões. Quais são suas conclusões? As conclusões são as respostas que você deu à questão que você estava tentando responder. Porque fazer pesquisa é buscar elementos que te permitam responder uma pergunta. Quando a pesquisa é científica, ela usa os processos científicos para fazer essa busca. Eu posso fazer pesquisas em outras áreas e que não sejam ligadas à ciência. Faço pesquisa, como eu falei, para ver onde eu deixei meu celular, para saber o que aconteceu com o computador. Então, são coisas, né, que a gente faz. Então, veja, um erro comum, né, que se tem e que fica aqui como dica é quando iniciar o artigo.
Tem gente que fala assim, ah, eu vou fazer um artigo, tenho que publicar um artigo, então eu vou fazer um artigo. Tá bom. Sem ter feito uma pesquisa, você vai fazer um artigo ou filosófico, ok, ou um texto opinativo, que aí vai para jornal, se você for amigo dos jornalistas, e falar dentro da ideologia do jornal, se falar fora ele não vai publicar, né? Então, tem esse tipo de coisa, é um texto opinativo. Isso não é ciência. Agora, o texto que produz conhecimento novo, todo artigo, todo trabalho científico, ele traz conhecimento novo. Nenhum cientista faz pesquisa para justificar o que todo mundo já sabe. Eles fazem para trazer alguma novidade. Pode ser a expansão geográfica de um conhecimento, a expansão de uma teoria, a criação de um outro elemento que ninguém estava considerando e agora tem que considerar. Ele tem que trazer alguma novidade. Se não trouxer, não tem o artigo. Ok? Então, veja, eu posso fazer pesquisa no campo, pesquisa em laboratório, onde for, não importa, em qualquer área, na educação, né, na sociologia, na genética molecular, na física, na engenharia, onde for, né? Nós temos que trazer conhecimento novo, ok? Quando iniciar? Não inicie o texto antes de você conseguir contar o seu texto para a parede, para o colega, para quem você quiser, pelo menos uma, sei lá, chutar umas 20 vezes, estou brincando, lógico, mas assim, pode ser 10, 15, 20 vezes, até que você sinta que você entendeu tudo que você vai escrever, tá? Não os detalhezinhos, mas a estrutura maior. É como quando você fosse construir um prédio, faz as colunas de concreto. A hora que elas estão prontas, o resto agora é o recheio, né? Então, veja, explica, expõe o seu trabalho. Dá 10 minutos, 15 minutos, você vai lá e faz uma exposição do seu trabalho. Faz de novo. Em uma semana, você faz várias exposições do seu trabalho. Isso te amadurece no pensamento do seu trabalho. Não dá para começar a escrever, porque não é um gênero parecido com o gênero que vai escrever um romance, que vai escrever um livro de ficção, um livro policial qualquer, um livro de terror. Não. É uma produção diferente. Por isso que é um gênero literário próprio, tá? Então, quando iniciar? A hora que você entendeu qual é a história que você vai contar. Sem entender essa história, não vai dar certo. Tá ok? Não dá certo. E por onde você começa? Eu vou sugerir uma coisa que eu aprendi com um pesquisador do INPA, Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia, William Magnusson, e ele publicou um artigo de meia página só falando a história, e a lógica é muito boa, muito boa. Já ensinei editores internacionais de bom nível, e eles pegam isso e nunca mais largam, tá? A ideia é muito simples. Onde você quer chegar com o seu artigo? Nas conclusões, porque elas vão virar conhecimento científico. Ok? Se o caminho que você traçou for uma novidade na ciência, esse caminho traçado vira também uma conclusão. O importante é você saber o que é a conclusão, tá? E não é um monte de conclusão. Se tiver uma conclusão boa, basta. Não é quantidade, é qualidade. Não dá para julgar um trabalho pelo número de páginas, não dá para julgar o trabalho pelo esforço que você teve para fazer, tem que julgar pela qualidade do produto final dele, que é o quê? Conhecimento. Okay? O conhecimento que é aplicado hoje é bom. E o conhecimento que vai resolver o problema daqui 30 anos, que a gente nem sabe qual é o problema, esse é ruim? É ruim hoje e vai ser excelente daqui 30 anos. Então é besteira julgar o trabalho por meio da aplicabilidade imediata. Nós somos míopes, nós só enxergamos aplicabilidade até um certo número de anos. Então, nós não podemos dizer que é ruim. Não podemos dizer que certas coisas eram besteira e, de repente, viraram maravilhas. E a história da ciência mostra isso para a gente. É só ler e estudar um pouco, vocês vão perceber, né? Então, veja, o caminho que eu aprendi com esse pesquisador, William Magnusson, é o seguinte. Primeiro, escreva as suas conclusões. Primeira coisa, porque você não vai escrever um texto. Ao escrever o texto, não é construir a ciência. A ciência se constrói antes. O texto você expressa em palavras o que você construiu. Primeiro você tem que ter ideia, depois você vai escrever. Que nem um discurso, você bola o discurso.
Você sabe o que você vai dizer no discurso, agora escreva. Ok? Então, veja, comece pelo fim e venha de trás para frente. Escreva suas conclusões, olhe para ela e fale. Quais foram as evidências que eu usei para chegar nela? Coloque essas evidências, veja quais são as mais importantes, dê destaque para elas. Ou seja, monte as ideias. Como preparar uma aula? Uma aula é assim. Como é que você coleta informação para a aula? Porque você sabe onde você quer chegar. Você fez a leitura de trás para frente para preparar a aula. Você tem o objetivo da aula, que você sabe onde você quer chegar. Onde você quer chegar é o foco central, que equivaleria à conclusão. É ele que te guia que material vai entrar na aula e que material não vai entrar. É evidente que é isso. Selecionou esses resultados, veja, você não pode tirar nenhum resultado que contraria a sua conclusão. Se houver algum resultado que contraria a sua conclusão, necessariamente mude a conclusão. Honestidade intelectual é o ponto-chave para o cientista, embora não seja o mais frequente. Você acertou seus resultados, ok? São justos, estão lá, ok? São coerentes com as conclusões, ou melhor, as conclusões são coerentes com os resultados? Ótimo. Agora escreva como você escreve os resultados, depois você escreva como você obteve esses resultados. Agora, juntando os seus procedimentos para obter o resultado, mais os resultados, mais a literatura que você conhece, prove para o leitor por que que as suas conclusões devem ser aceitas. Mostre para o leitor qual foi o seu raciocínio. Essa é o que a gente chama de discussão. Mas seu texto não precisa ser dividido em partes, ele pode ser tudo misturado, não tem problema. Tá? O fato é que você precisa desses elementos para não virar um texto opinativo. Ele precisa ter esses elementos. Aí você vai fazer um texto que você mistura, você mostra por que que a minha evidência é válida. Talvez por alguma coisa no procedimento. Tá? Eu tenho mil formas de fazer essas argumentações. E disso daqui, por que que juntando esses dois, três dados eu posso dizer tal coisa? Por que que dizendo tal coisa, mais juntando os dados da literatura, eu posso dizer outra? Que é o mesmo processo quando eu faço trabalho de revisão da literatura. O trabalho de revisão da literatura é o que eu tiro da literatura de sólido, que tem base lá dentro, e que leitura eu faço disso e que conclusão nova eu trago em cima disso. Por isso que uma pessoa que está no começo, fazer trabalho de revisão da literatura, é enganação. É só para treinar com a literatura, mas não treina fazer trabalho científico. Não vai para a revista boa. Por quê? Você tem que olhar o que o mundo está falando sobre aquilo, naquela especialidade, pelo menos, e dizer para essas pessoas algo que eles não viram. Fazer uma leitura mais transversal, por exemplo, olhar por cima e ver coisas que eles não viram, que na revisão você vê, e a pessoa está fechada no cantinho dela, ela não vê. Então, essa construção, ela é fundamental. O trabalho de revisão, você só trabalha com os dados dos outros, com os trabalhos dos outros, e constrói a conclusão nova. Não é para dizer, resumir o que cada um falou, isso daí qualquer um faz, isso é trabalho escolar. O que nós temos é trabalho de ciência. Ciência é isso. Eu fui 12 anos editor da revista de Annual Review. Só publicava revisões anualmente. E é isso. E trabalhos de brasileiros e trabalhos de vários lugares do mundo. Esse é o processo. Não é? Nenhum cientista de alto nível vai ler um trabalho de revisão só para dizer o que cada um disse. Não. Isso daí ele já está lendo. Não é essa a pegada. Não é verdade? Então, veja, essa redação de trás para frente te ajuda muito. A última coisa que você escreve, do texto mais grosso ali, é a introdução. Agora que eu fiz o meu discurso, eu vou fazer uma introdução pensando no meu leitor para apresentá-lo ao trabalho que eu vou mostrar para ele. É como apresentar um palestrante. Primeiro tem que saber quem é o palestrante, para depois escrever a apresentação. Tem gente que começa escrevendo pela introdução e ele nem sabe ainda que conclusões ele chegou. Isso não existe. Isso é por isso que o Brasil não consegue ir para frente. Né? Tem setores de ensino muito equivocados no nosso país. Né? Estou me perguntando aqui sobre essas ferramentas. Né? Por exemplo, o Journal Finder, da Elsevier. Olha, o Journal Finder ele pode até selecionar revistas que estejam próximas da sua linha,
mas ele não consegue dizer para o cientista qual é a revista que mais se adequa ao trabalho dele. Não existe isso. É o cientista que tem que saber. Ou um cientista que não conhece as revistas, as principais revistas, não sabe escolher a própria revista, me desculpe, ele não é um cientista. Não precisa dessas ferramentas. É que hoje tem um monte de gente perdido que não aprendeu ciência e que precisa dessas ajudas, dessas coisas. Lógico que precisa dessas coisas. Não é? Então, assim, é lógico, as empresas exploram isso. Lógico que exploram e vende bem, com certeza. Ganha muito mais dinheiro que tudo nós juntos. Não é? Então, é esse o ponto. Nós temos que ensinar nosso aluno a saber escolher as revistas. E não adianta ter 50 revistas. Se tiver 5, 6 revistas boas na área, publica nelas, está ótimo. O importante é fazer chegar nos outros cientistas. Eu nunca precisei nem olhar para o Qualis, e muito menos olhar para localizadores de revistas. Você vai nas bases que tem. Aí já é uma seleção, né? Mas lá dentro tem um monte, tem 20 e tantas mil revistas. Uma grande quantidade na sua especialidade. Não importa de que área você seja. Estão todas lá, né? Então, eu vejo por aí, tá? Um artigo de revisão é uma overview? Ele tem que trazer uma overview. É que o pessoal fica mudando o nome para a mesma coisa. Isso é mania de algumas áreas. Você faz um artigo de revisão para dar um panorama mais amplo do que aquele contido nos trabalhos que você cita. Juntando aquele todo de trabalho, juntando aquele conjunto de trabalhos, tem que dar um todo maior. É uma visão holística da abordagem científica. Esse é o trabalho de revisão. Quer chamar de overview? Chame. Mas toda revisão, é que o pessoal faz revisão como se fosse resumir o trabalho dos outros. Então, isso não é overview. Mas toda revisão científica tem que trazer uma overview. Ele traz uma visão geral sobre um determinado tema. O tema pode ser mais específico. Sobre um determinado tema. Tá? E traz uma contribuição ali dentro. Não é? Agora, é lógico que ele precisa ter esse foco lá dentro, tirar trabalhos importantes. Eu vou olhar só os trabalhos do Brasil. Ah, e daí? Que grande overview foi essa? Você está dizendo o que ocorreu aqui dentro, tá? Se tiver uma questão específica ligada a isso, tudo bem. Mas, normalmente, as pessoas fazem isso porque não sabem ler inglês, por exemplo. Não é? Então, isso é um problema sério. Bom, eu já estou esgotando meu tempo. Eu só vou resumir rapidamente para vocês e depois eu respondo as perguntas bem rapidinho. Eu comecei mais ou menos 20 para as 4. Na minha conta aqui. Então, bem rapidinho, eu digo o seguinte, olha, a introdução, ela tem que mostrar qual é a problemática que você está querendo resolver e por que dessa problemática você escolheu este ou estes objetivos, tá? E podendo, inclusive, falar qual a importância disso. Introdução, é isso. Não tem nada que, a reflexão teórica, só se for necessário. Se precisar, põe, se não precisar, tira, tá? Introdução é isso. Metodologia é escrever um texto de forma que o outro cientista da sua especialidade consiga reproduzir seu estudo. Você, como cientista, deve saber como fazer isso. O problema é que se torna um trabalho difícil essa parte porque a pessoa acha que todo mundo vê as coisas como ela. Então, ela escreve num linguajar que muitas pessoas de outros países, coisas e tal, não vão entender. Então, tem que escrever de um jeito, considerando um pouco de empatia, ou seja, se coloque no lugar de um leitor que não é do seu país, por exemplo. E tenta escrever um texto para ele, é a simpatia que a gente precisa ter na sala de aula, precisa ter também para escrever um texto. Né? Porque redação científica não é regrinha. Redação científica é pensamento profundo. Então, metodologia é isso. Né? Por exemplo, eu vou caracterizar o sujeito do meu estudo. O que eu ponho lá dentro? Você tem que olhar que características daquele sujeito são importantes, considerando o contexto do seu discurso, considerando as conclusões que você obteve. O que você tem que esclarecer ao leitor para ele poder avaliar se ele aceita ou não as suas conclusões? Que características desse sujeito são importantes? O cientista sabe isso. Então, veja, hoje nós estamos querendo ensinar primeiro redação científica e depois ciência. Tem que ensinar primeiro ciência. E a redação científica vem vindo ao longo, tá? Resultado, gente, eu já falei o necessário. Agora é o seguinte, não importa se seus dados são
qualitativos ou quantitativos. Faça uma análise robusta. É muito comum, às vezes, pessoas da Quali olhar dados numéricos e falar, o 7 é maior que o 2. Não faça isso. Se tem número, faça estatística. Se é qualitativo, use as ferramentas qualitativas para análise do discurso e outros tipos de análise que vocês fazem. E hoje tem até ferramentas computacionais para fazer isso. Faça análise robusta. Não fica a história do eu acho, eu vi, quem sabe. Isso não leva para frente. Tá? Por fim, a discussão. A discussão é, mostre para o leitor qual foi o teu argumento, usando as coisas que você fez, o que se sabe hoje, não tire uma literatura que contraria a sua ideia, chame ela para o debate, ponha ela lá dentro, enfrente essa literatura, né? E mostre que mesmo com ela, a sua conclusão ainda é válida. E o que não for válido, tira. Não é válido. Opa, isso aqui está errado. Não está. Certo? O seu trabalho é mostrar aquilo que você consegue defender. O que você consegue defender, se apresenta. Se for importante, e se for bem fundamentado, e os outros cientistas da sua área gostarem, aquilo fica e vai para frente. Se não, aquilo morre. Não tem bola de cristal. Não é? Ninguém tem bola de cristal. É uma questão social. Né? É uma parte sociológica que determina o que é conhecimento científico e o que não é conhecimento científico. Ok? Então, esse é o processo da discussão. Resumo. Se você tem, depois do resumo, seu texto inteiro, não precisa fazer um resumo grandão. Pode fazer um resumo de 3-4 páginas. Desculpa, 3-4 sentenças. Tá? 3-4 sentenças. Só para o leitor ampliar. Do título, ele amplia o conhecimento para saber, eu devo ler isso ou eu não devo? Ninguém vai ler seu resumo para citar você. Não, isso não faz. Certo? O cientista, ele só vai ler o resumo para ampliar um pouquinho o conhecimento do título. E sugiro que você coloque no título a principal conclusão do seu trabalho. Porque o cientista, ele não vai ler o trabalho para descobrir qual é a conclusão. Ele vai ler porque ele achou a conclusão boa e ele vai ler para saber se ele aceita. Ele não é leitor de manchete, ele não é transeunte de Facebook, ele não fica na superficialidade, ele vai para o fundo. Então, ele vai ler seu artigo, mas se ele achar que tem coisa que interessa para ele, joga sua principal conclusão, a mais ampla, no título do trabalho, de forma afirmativa. Faça um resuminho que permita, curto para ser lido, né? Se é muito longo, não é lido, curto para ser lido, para que o leitor consiga, daquele título, expandir um pouco mais e falar, realmente tem coisa boa aqui dentro, eu quero ler. Agora, o trabalho tem que sustentar o que está no título e o que está no resumo, não pode ser enganoso, tá? Já falei demais, eu deixo aberto agora a palavra e vocês, então, podem perguntar algumas coisas aí, eu tento responder no máximo possível. Olá, professor. Muito obrigada pela sua exposição. Com certeza foi riquíssima. Como sempre, é muito bom ouvi-lo. Aprendemos bastante. E agora eu vou passar para algumas perguntas, tá, professor? Sim. Algumas você já até foi respondendo durante a sua fala, algumas perguntas do Misael. Misael também se manifesta aqui no chat. Misael também acompanha muito as suas palestras, professor, não só essa de hoje, mas ele costuma assistir suas palestras pelo IGVEC e também as que você é convidado por outras instituições. Uhum. Professor, nós temos aqui uma pergunta do Rogeres, que ele diz o seguinte, professor Gilson, você tem dicas sobre quais revistas eletrônicas seriam ótimas para ler com o intuito de publicar nessas revistas? Olha, eu não sei qual é a sua área, né? Mas eu vou dizer o seguinte. As da sua área, você tem que ler. Quando você faz uma pesquisa, você faz uma revisão bibliográfica. Ali vão aparecer artigos. E você vai perceber que alguns estão mais diretamente ligados com o seu trabalho, outros não. Aí você vai ler os artigos, vai perceber que alguns são muito bons, você põe embaixo do braço e sai contando ele para todo mundo. Você gostou, olha a revista, certo? E com isso você vai conhecendo as revistas da tua especialidade. Agora, há revistas gerais que publicam praticamente em todas as áreas, certo?
que o cientista não pode deixar de ler. Ó, vou dar alguns exemplos. Vamos começar lá de cima. Você pega a Nature, a revista Nature. Ela traz uma série de coisas. Leia fora da sua casinha. Leia artigos fora do seu bequinho. Senão nunca dá para crescer. As pessoas ficam achando que o mundo é aquilo que a gente vive. Sai de casa, né? Então, leia artigos na Nature. Artigos na Science. São duas revistas muito top e tal. Ok, tem que ler, né? Leia. E tem artigos sobre educação na Science. Sobre... Tem tudo isso, né? Leia artigos numa revista chamada PNAS. P-N-A-S. É o Proceedings. É os resumos. Na verdade, não são resumos, são artigos, né? É a revista da Academia de Ciências dos Estados Unidos. É o PNAS dos Estados Unidos. É lá que eu encontrei os artigos mais bem escritos até hoje. Tá? É a PNAS, não que eu escrevi todas as revistas, né? Só no Web of Science a gente tem 230 e poucas especialidades. Imagina quantas revistas tem ali, né? Tem mais de 20 mil. Então, a PNAS dos Estados Unidos é porque tem PNAS de outros países. Essa é muito boa, tá? A Nature Communications, são short communications, trabalhos sintéticos, curtos, mas todos eles muito bons e bem escritos. Leia eles também, a sua área fora dela. Leia trabalhos da... tem trabalhos gerais dentro de cada área, mas assim... Ó, a PLOS ONE, uma revista que está disponível, você abre o computador e está lá. Você pode baixar qualquer coisa. A PLOS ONE é uma revista até que fácil de publicar, não é tão difícil, mas é uma revista genérica. Ela publica de arte até nanotecnologia. PLOS ONE. E é boa, tem boa qualidade. Tá? Não é aquela, não está lá no topo dos fatores de impacto, não sei das quantas, mas é boa. Ah, bom, isso falando de todas as áreas, né? Deve ter outras mais genéricas, assim, mas essas são as mais conhecidas. Você tem que perambular por essas revistas. Não você vai publicar nela. Na PLOS ONE você deve, na PLOS ONE faz sentido. Você dá muita visibilidade, seu trabalho é muito visto, não é tão difícil publicar lá, já vi trabalhos de educação, já vi trabalhos de sociologia, já vi trabalhos da parte biológica, da parte exata, tem tudo lá, né? Então, vale a pena pensar. Certo, professor. A próxima pergunta chegou pelo WhatsApp, diz o seguinte, professor, o que seria um artigo baseline? Baseline? Segundo a pessoa, chamam assim baseline, utilizam vários dados, e a partir desses dados, vamos dizer assim, da OMS ou da ONU, eles fazem um estudo de base, segundo a pessoa, tá. Eles têm um artigo baseline. Eles fazem um estudo de base, espera um pouquinho, explica melhor porque eu já te respondo. Segundo essa pessoa, que é da área de agronomia, eles escrevem artigos baseline, então eles utilizam muitas vezes dados já existentes. Um exemplo desse da ONU, OMS, que já estão disponíveis em vários relatórios, e a partir desses dados eles fazem um outro artigo que eles chamam de baseline. Bom, por que chama baseline, eu não sei. Eu sei o que é baseline, mas eu não consigo entender nesse contexto. O que existe hoje é uma tendência de algumas revistas começarem a publicar apenas resultados, sem conclusões. O que o indivíduo fez, ele não consegue concluir, mas ele acha que aqueles dados são valiosos, ele publica. Eu vi essas revistas começarem em 2014, então é coisa recente. Tem duas delas, uma chama-se Scientific Data, eu acho que é do grupo Nature, e a outra é da Ovir, Dayton Brief. Tá? São revistas que publicam apenas resultados, com a perspectiva de outras pessoas usarem, dando crédito para o autor dos dados, usarem para construir coisas novas, né? Ou reinterpretar aqueles dados, dar uma interpretação para aqueles dados, ou juntar com outros dados, porque hoje o mundo percebeu que ele precisa coletar dados. Então, o grande galho é que eles estão tentando fazer, isso não é teoria da conspiração, eu não sou a favor de teoria da conspiração, mas eu vejo uma coisa assim. As revistas, os países ricos, eles querem pegar os dados de todos os países, porque eles querem entender melhor o mundo.
porque isso domina o mundo. Agora, a partir do momento que a gente fica com uma ciência fraca, apenas fornecendo dados, quem vai fazer as grandes teorias? Quem vai fazer o grande conhecimento? Quem vai disponibilizar para a gente? Vai disponibilizar o que pode? Quem vai dominar a gente? São as pessoas que estão fazendo essas grandes ciências. Tá? Então, se nós não tomarmos cuidados, e tem revistas da lei, inclusive, que são bem incisivas nesse ponto, né? Então, nós não podemos virar os coletores de dados da ciência mundial. Nós temos capacidade para fazer ciência, só que nós temos que aprender, nós temos que mudar nossos vícios. Né? Então, esse baseline deve ser nesse contexto, e que deve ter outras revistas assim. Publicar dados. Faz sentido, porque eu tenho dados, eu não sei o que fazer com eles, e são dados importantes. Né? Da mesma forma como nós usamos dados de documentos oficiais, né? nas ciências internacionais, em algumas áreas, né? de comunicação internacional, eles trabalham com isso, né? Dados de governo, na sociologia, na política, e esses dados estão lá. Ele foi feito para gerar um documento, vai o cientista e usa aquilo para fazer ciência. Não sei se é bem por aí, mas é o que eu pude interpretar do que você me explicou. Porque cada um vai dando... Eu tentei interpretar. Não é um genérico, geral, não. É um nome específico que estão usando, mas não é um nome... Sim. Também tentei interpretar. Acho que foi parecido até com o exemplo que o senhor colocou durante a palestra, da overview, que as pessoas chamam de overview, mas... É a mesma bagunça. Um artigo de revisão. Outra perguntinha, professor. É da Edila Ribeiro. Dentro do contexto da divulgação científica, quais as principais perspectivas para quem se dispõe a avaliar um artigo para publicação deve ter num parecer? Um parecer? Primeira coisa que um indivíduo tem que mostrar, quando ele dá o parecer, ele tem que mostrar para o leitor, em um parágrafo, que ele entendeu a essência do artigo. Então, ele vai fazer um parágrafo, ó, você tentou, você mostrou isso por causa disso, disso, disso. Você faz um resumo, assim, sintético, porque daí o leitor, o autor lê o parecer e fala, bom, o cara entendeu o meu trabalho. Porque, se às vezes, entender errado, já dá problema. Agora que você mostrou que entendeu, você tem que priorizar o seguinte. A conclusão, ela é importante. É o primeiro ponto. Importante pode ser do ponto de vista teórico ou do ponto de vista aplicado. Ela é importante? Ok, ela é importante. Segundo ponto. Essa conclusão está solidamente ou forte? Ela é forte do ponto de vista lógico e as evidências? Ou ela é uma conclusão tendenciosa? Ou ela não tem muita base? Tá? Se ela tiver boa base e se ela for importante... O trabalho deve ser aceito. Só que pode precisar de remendo. Conserta aqui, mas eu não posso deixar esse trabalho escapar da minha revista. Ou da revista, porque a ideia é boa e é forte. Então, o resto a gente acerta. A gente sugere. Então, eu não posso negar um trabalho porque o indivíduo escreveu errado, não sei o que lá. Mas, na verdade, eu estou dando aquela informação para a revista concorrente publicar, porque eu não tive capacidade de perceber. Né? Então, a gente tem que tomar cuidado com isso. O revisor, ele serve à revista, e tem uma pergunta aqui que o indivíduo fala, por que nós não somos pagos? Nós somos pagos porque nós somos bobos. Tá? É por isso. E por que o cientista não recebe pelos trabalhos que são publicados? Porque quando ele publica livro, ele recebe. Mas quando publica artigo, não recebe, porque nós somos bobos. A vaidade é tão grande que a publicação, que eles deitam e rolam em cima da gente. E isso o cientista não se une para resolver. Por que não? Você está publicando o teu trabalho, a revista ganha em cima disso, e você ainda tem que pagar. Eu não entendo, eu entendo que possa ter que pagar, mas espera um pouquinho. Você é autor, você tem que receber. Ter o retorno. Por que não? Mesmo que o retorno vá para a universidade, não precisa ser você. Foi para um trabalho da universidade, né? Tem que ser voltado lá. Bom, mas é isso. Obrigada, professor. Até já respondeu uma das perguntas. Eu li uma aqui, por isso que eu falei. Isso, mas foi ótimo. A próxima pergunta, da Débora Moura. Professor, revisão integrativa existe mesmo? Para ela, ela disse que é apenas mais uma etapa
de qualquer artigo. O que é que você acha disso? E até quando, essa pergunta da Débora, tem uma outra que ela também fez, perguntando o seguinte: o que você acha de revisão sistemática? Enfim, tá, juntando aí, revisão sistemática e se a revisão integrativa existe. Revisão integrativa é mais um nome que não serve para nada. Toda revisão é integrativa. Não importa. Integrar o quê? Integrar coisas. E normalmente você faz uma boa revisão quando você pega trabalhos e áreas correlatas junto, porque amplia a visão. Lembra que eu falei que é uma abordagem holista de arrumar certos elementos e conseguir criar uma coisa maior, tá? Por exemplo, com oxigênio e hidrogênio, duas moléculas, né? Duas de oxigênio e uma de hidrogênio. Duas de hidrogênio e uma de oxigênio. Você monta água. Ou seja, surgem propriedades novas que as moléculas não tinham. O texto também, você pega pedaços de artigos, cada um no seu cantinho, e sai com ideias totalmente diferentes, né? Ou pelo menos novas. Tá? Então, veja, a revisão integrativa, para mim, é chover no molhado. É querer criar... A área de saúde é uma área que tem muita influência nisso. Ela é gira para transformar o processo de ciência em protocolinhos. Ou seja, não sei se ela acha que as pessoas não têm capacidade, mas as pessoas têm capacidade de pensar. Se nós temos capacidade de pensar, pare de ficar pondo as pessoas dentro da caixinha, né? Deixa as pessoas pensarem. A revisão, eu vou dizer o seguinte, tem três tipos de revisão no mundo, o resto esquece. Só tem três tipos, e vou dizer quais são os três tipos para vocês, do ponto de vista lógico da ciência. O resto é invenção que não leva a nada, que nem discutir, é quadro, é tabela, coisa que não leva a nada. Então, veja, primeira coisa, tem uma revisão que se chama revisão assistemática. Você não vai achar isso nos livros de metodologia, mas se você pensar como cientista, você vai ver que tem. Revisão assistemática. Qual é a revisão sistemática? É aquela revisão que ela é produzida, que ela é escrita por um cientista de renome e que foi convidado por uma revista. Esse indivíduo convidado, ele é livre para escrever. Ele tem uma grande maleabilidade para escrever. Ele sabe que não vai ser negado porque ele foi convidado. A revista convidou ele porque ele domina aquela área. Ele é um cara reconhecido. É argumento de autoridade, eu sei disso. É errado, mas tem. E ele faz uma revisão que ele já vem vindo há tempo. Ele não precisa dizer como ele fez a revisão. Não precisa ser sistemático. Eu coletei isso, aquilo, usei das palavras, não precisa dizer isso. Faz sentido, né? Só que ele tem muito a perder se ele fizer uma revisão fraca. Então, ele não vai fazer. Ele não vai ignorar um trabalho que não pode ser ignorado. É a especialidade dele. Então, essa eu chamo de revisão assistemática e ela existe. As sistemáticas são aquelas que você segue uma metodologia que, se eu repetir a sua metodologia, eu fico nas mãos com os mesmos trabalhos que você ficou. Eu estou tornando a sua base empírica, os trabalhos são sua base empírica, no caso, eu estou transformando as suas evidências, essa base empírica, em evidências interindividuais. Não são só sua, eu também vejo, por meio de descrição da metodologia. Tá? Essas que são sistemáticas, elas visam dar esse universo, tá? Então, o outro cientista vai conseguir reproduzir aqueles artigos e poder checar se ele concorda ou não com a sua revisão, se ele quiser. Então, você dá a cara para bater, isso é ótimo. A sistemática, essa sistemática, ela tem dois tipos aí dentro, por isso que dá três. Um é a sistemática, depois a sistemática divide em dois. Qual? Uma, que é a revisão com meta-análise, que é aquela que usa números e faz um procedimento estatístico para elaborar a conclusão final. E a outra é a mais comum. É a sistemática, que um indivíduo que não é famoso, mas ele faz e tal, né? Ele conversa mais da linguagem do cientista, porque não vem da autoridade, vem de qualquer mero mortal, só que ele mostra a base de dados, que é importante para o cientista, ele mostra a base de dados. E ao mostrar a base de dados, né? Ele está trabalhando com o sentido das coisas, com as palavras. Olha, esse concluiu tal coisa, esse concluiu isso, eu posso juntar isso com aquilo, como se faz na filosofia.
Né? Então, a diferença entre a sistemática com meta-análise e sem meta-análise é só a questão de análise de que dados considera. Mas as duas têm o mesmo perfil. Eu não vejo outro tipo de revisão que não seja chover no molhado. Tá? Então, é por aí. Por isso que eu falo, a gente tem que raciocinar independente dos livros que estão por aí. Tá? Eu só penso assim, pense como cientista e você vai chocar o mundo, não todo mundo. Mas vai chocar uma boa galera. Por isso que todo mundo também tem que ler o livro do professor Gilson Volpato sobre a filosofia da ciência. Tem um lá na livraria Best Writing, né, professor? Sua livraria? Isso, tem. Eu publiquei 12 livros nessa área. São 12 livros nessa área. Deve ter uns 8 ainda disponíveis. Olha aí, corram lá para comprar. Se não, acaba. Próximo experimento. E alguns acabam e não voltam mais. Está com falta de tempo. Pergunta do Misael, e também outra pessoa estava interessada nessa pergunta, professor. Quais as dicas para as palavras-chave do artigo? Ou seja, para escolher essas palavras-chave. Olha, melhor seria colocar de algum tesouro relacionado ao artigo ou ao assunto? Olha, na verdade é o seguinte, não tem dica. O cientista, ele tem que entender. Eu falo assim, me fala um termo que melhor define a sua pesquisa. Ele tem que saber. Eu falo, me fale dois termos que melhor definem a sua pesquisa. Ele tem que saber. Normalmente, esses termos vão estar ligados à conclusão e ao objetivo. Tá? De alguma forma. Que são os termos que você investigou. Né? E a conclusão, por quê? Porque a conclusão, ela tem que, no mínimo, chegar no objetivo. Mas ela pode ultrapassar o objetivo. E, às vezes, ela ultrapassa e pega um processo que não estava no objetivo, mas que o discurso permitiu. Então, aquele processo, o nome daquele processo pode virar uma palavra-chave. O objetivo de escolher palavra-chave é fazer com que mais pessoas peguem o seu trabalho. Embora hoje as buscas sejam praticamente no artigo inteiro, né? Mas tem que cuidar com os descritores também, né? Não é só a palavra, eu invento qualquer palavra, né? Tem os descritores que padronizam as palavras também, e aí as bibliotecárias podem ensinar muito bem a gente como escolher isso. Ouviram a dica do professor, não é, pessoal? É isso aí. Então, procurem os bibliotecários que atendem os cursos de vocês. Eu estou aqui, Ciências Humanas, quem precisar. Próximas perguntas. Professor, a próxima pergunta é de Edivar Basílio. As revistas mais renomadas não aceitam artigos de pessoas que ainda estão no mestrado. O que fazer? Ah, isso não é verdade, desculpa. Elas aceitam artigos bons. Quando a revista trava pela sua titulação, muda de revista. Não é assim, não. Você pode mandar um artigo passar esse para Nature. Se for uma coisa genial, eles vão publicar. É lógico que eles pensam assim, ah, um cara de mestrado, será, né? Será, até pode pensar, mas não faz sentido. As revistas sérias, elas querem achar as principais notícias e divulgar, porque elas crescem com isso. Então, é uma besteira a revista, o editor, que bloqueia pela titulação. É como se um livro de mestrado não pode ter tido uma ideia genial. Lógico que pode. É? E às vezes tem mesmo, e não tem, a ciência não tem essa hierarquia, né? Quer dizer, ela tem, mas não deveria ter, ou seja, teoricamente não deveria ter, que na prática é aquilo, é um monte de pesquisador que se acha cientista cuidando de tudo isso, então vira uma bagunça. Então eu falo assim, mude de revista, tá? E é viés de área isso também, tem áreas que só pegam mais nesse pé. Tem área que põe até a titulação que você tem no nome do autor lá, coisa ridícula, ninguém quer saber isso, a titulação, se você é titular, se você é... Não interessa. Ok, professor. A próxima pergunta é da Silmara, você até já respondeu mais ou menos, mas se quiser resumir. Professor, o senhor diz que devemos ler artigos da nossa área, mas também não seria interessante ler artigos de outras áreas para nos acostumarmos à escrita acadêmica? Veja bem, eu falei para ler artigos da sua área e de outras áreas. Das duas, para você entender o que é ciência e a escrita científica, você tem que ler artigos da humanas, da exatas e da biológicas.
tá? Para sua pesquisa no seu dia a dia, você vai estar lendo artigos da sua área e de áreas correlatas, certo? E é importante que faça isso. Para escolher a revista, você lendo artigos de várias áreas, você vai cair nas tops, algumas que eu falei aí, né? E dentro da sua especialidade, você tem que ler a especialidade para descobrir quais são as revistas da minha especialidade que são boas. Porque aqui no Brasil, se você for perguntar para as pessoas, para os orientadores, para as orientadoras, eles vão dizer, ah, essa daquela revista é muito boa. E ninguém conhece, só aqui no Brasil. É coisa assim, sabe? Que nem pai e mãe falando, meu filho é o mais lindo do mundo. Sim, não é. Pode ser, mas geralmente não é, né? Então, não acredite nessas coisas, não. Obrigada, professor. É, temos aqui mais 3 perguntinhas. A pergunta do Kelvin, ele diz o seguinte, qual revista nacional você recomenda para leitura e apreciação da escrita científica? Olha, eu não conheço todas, mas eu conheço muitas. A escrita, se eu falar em português, até que melhorou da década de 90 para cá, porque eles colocaram vários professores de português na escrita, mas do ponto de vista científico, não melhorou. Tá? Tem ainda muitos gaps, muitas falhas, então eu não recomendo. É, de qualidade científica, não dá. É como você pegar assim, ó, quem você recomenda, sei lá, do Polo Norte, para vir fazer parte da seleção brasileira de futebol? Não dá para recomendar. Não é? Então, nós temos isso, não dá. Se você pensa em português apenas, veja, nós estamos trabalhando com um cenário internacional, né? E é lógico, as coisas boas que tem no Japão vão passar para o inglês. As coisas boas que estão, né, na Rússia vão passar para o inglês. E senão ninguém conhecia a Rússia também. Então, é assim vai. Hoje é o inglês, no passado era o latim. E se fosse o português o país que domina? Seria dominação do mesmo jeito. E não tem saída. Sabe como que vai resolver esse problema do idioma? O dia que os sistemas de computadores estiverem tão bons, mas tão bons, talvez leve algumas décadas ainda, que eles façam traduções simultâneas de altíssimo nível para todos os idiomas. Aí acabou o problema. Eu posso escrever em português e o mundo vai ler. Aí eu vou me sentir feliz, porque é muito mais gostoso para mim escrever em português do que em inglês. Né? Eu não nasci num país de idioma em inglês, eu nasci no Brasil. Só que isso ainda é uma trava. Certo? Eu tenho que considerar isso, não é verdade? Então não tem saída. Eu acho que eu não consigo. Tem uma revista brasileira, e eu também não conheço todas, tá? Mas assim, tem uma revista brasileira que eu publiquei alguns artigos lá. Outras eu publico também, hoje mesmo eu recebi o convite de uma revista de um amigo meu, da área de administração, para publicar, e vou publicar, vou escrever, não tenho tempo de respondê-lo, mas eu vou responder. Né? O que acontece? Quando você pega uma revista, assim, é lógico, eu tenho, a maioria dos meus trabalhos são publicados em revistas do exterior, tá? Não interessa qual país, mas do exterior. Eu tenho uma revista aqui que eu publiquei alguns trabalhos nela. E ela sempre foi boa. Ela continua boa. Ela não tem alto fator de impacto, porque ela tem um foco muito restrito. Com um foco muito restrito, não vai ter grandes fatores de impacto. Tá? Porque o título dela, você tem que fazer curso para entender. Tudo bem, mas esse é o problema da revista. Né? A revista é da área biológica, porque eu sou da área biológica. Ela chama Brazilian Journal of Medical and Biological Research. Ela fica sediada em Ribeirão Preto, na USP. Ela é muito boa, tá? E é uma revista séria, né? Pelo menos do que eu conheci ela, não sei, nos últimos anos que eu estou fora da academia, né? Mas é uma revista séria e se escrevia bem lá dentro. Eles tinham muito cuidado com a redação. Ela nasceu em inglês, tá? Ela já nasceu em inglês. Agora, fora, o cara que eu falei, que eu conheço que melhor escreve, é a PNAS. E o resto, sabe, acho que nem sai esse Nature de artigos tão de ler quanto na PNAS. Né? Mas, às vezes, você pega uma revista e acha um artigo que é bom. Uma vez eu recebi um artigo para publicar na minha revista, era de um cara aqui dos Estados Unidos, eu recebi num domingo, assim, eu comecei a ler, a hora que eu vi, é um artigo de revisão.
hora que eu vi, eu li o artigo inteiro. Fiquei lá umas 3 horas lendo o artigo. Aí eu fui ver, mas quem é esse cara? E o cara já tinha escrito enciclopédias, o cara, ele sabia escrever. Então, às vezes, a revista até é boa, mas o autor é melhor. Aí o artigo sai até melhor. Tá? Então, às vezes, é melhor acompanhar autores do que revistas. Tudo bem, professor. A próxima pergunta do Edivar Basílio. O mestrado tem um leque bem limitado para publicar em grandes revistas, muitas vezes pelo simples fato do sujeito ser apenas um mestrando. O que o professor recomenda? E em educação, quais seriam os periódicos de destaque? Se você entrar na Web of Science e entrar na área de educação, tem algumas divisões de educação lá, seleciona aquela mais próxima da sua área e compara algumas coisas. Compara. Selecionou só as da sua especialidade ali. Agora você entra lá, vão ter tantas revistas, né? Coloca elas do menor. Pega o fator de impacto primeiro. Fator de impacto. Põe do mais alto para o mais baixo. Calcula a mediana, que é o ponto médio. O ponto médio. Tem 50 revistas, o ponto médio vai estar na faixa de entre o 25 e o 26. De número 25 e 26. Se tiver 51, vai ser 26. Então, perceba assim, você, 25, 25, tá, vai ser o 26. Então, veja, tenta publicar, veja se o fator impacto dela está pelo menos na mediana ou acima dela. Porque é a sua área que está ditando. Agora, olhe quantas citações a revista recebeu. Cada revista recebeu. Faça a mesma coisa, veja qual a mediana e quais as revistas que estão acima. E vai marcando para você ver quais as revistas que estão mais ali por cima. Olhe a evolução do fator de impacto dela nos últimos 5, 6, 7 anos. Porque se a revista está lá faz 2 anos, 3 anos, não arrisque ainda. Calma, ela ainda está em teste. Porque é o seu filho que você está colocando na revista, não é qualquer coisa. Né? Agora, eu vejo o seguinte, é muito importante, né? E outros índices, o Aging Factor é um índice legal, porque ele considera também o valor da citação ponderado pela qualidade da revista, pelas citações que a revista recebe. Então, ser citado numa revista que é muito bem vista é diferente de ser citado numa revista que ninguém vê. E assim vai, né? Então, você tem que olhar isso. Aí você vai achar na área da educação boas revistas. Eu estou fazendo um trabalho na área da educação sobre mentalidade científica para crianças de 5 a 6 anos. Trabalho junto com uma professora da área da educação da Unesp de Marília, né? Aqui no estado de São Paulo. Tem revistas boas, eu li trabalhos na área de educação, fantásticos, de revistas do exterior, de coisas muito boas, né? Então, assim, tem, eu estou fazendo esse trabalho junto com ela, né? Então, assim, veja, você tem que pensar o seguinte, por que que o mestrando não consegue? Primeiro, o mestrando publica junto com o seu orientador, o doutorando também, não sempre, mas quando o orientador é coautor. E o orientador que tem que fazer o trabalho publicar. Não é simplesmente larga lá. É o orientador que é o carro-chefe daquilo lá. Eu não vou querer que o indivíduo aprenda a escrever numa revista e publicar entre os melhores do mundo com 2, 3 anos de experiência. É difícil. Tem que ter alguém do lado. Tá? E esse é um processo contínuo. Na verdade, alunos de IC, Iniciação Científica, você manda para publicar no exterior. Por que não? Um colega meu teve um laboratório na Suíça, e lá eles falaram que eles não começam uma pesquisa com um aluno de IC se não tiver perspectiva de publicar numa revista internacional boa. Nem começa. Agora, no Brasil, como que é? É IC mesmo? Faz qualquer coisinha, publica nessa porcaria aqui. Você está estimulando esse aluno? Você não está estimulando. O aluno que faz isso e quer seguir ciência não presta como cientista. Porque o cara que presta um cientista, ele fala assim, eu não quero. E aí, muitas vezes, ele sai da academia e vai ser absorvido pelo sistema corporativo, pelas empresas. A gente perde pessoa boa. Porque o começo, gente, o começo, eu falava para os meus alunos, vocês podem se ajudar aí, mas o de IC sou eu que cuido. Porque eu tenho mais experiência que vocês nesse laboratório. E eu que tenho que cuidar dele.
Eu não posso pegar o que está começando e dar para o mestrando e ensinar. Pegar o doutorando e dar para o mestrando e fazer ele cuidar do mestrando. O pós-doc cuidar. Não é assim. Não é. Sabe, nós estamos lidando com vida de pessoa. E do jeito que o indivíduo fala, ele pode desestimular esse aluno para sempre. Então, a responsabilidade do orientador, o grande galho é esse, as pessoas não assumem a responsabilidade da orientação. Todo mundo quer ser orientador, mas na hora de descascar o abacaxi, poucos descascam. Uma grande verdade, professor. Vou mandar fazer uma camisa com essa frase. Acho que muitos mestrandos também, e doutorando. A última pergunta, professor, para fechar com chave de ouro, eu achei excelente pergunta da Patrícia Azevedo. Professor, o que você acha de publicarmos pré-prints dos nossos artigos? Por exemplo, na plataforma BioArchive. Eu acho que o pré-print é desnecessário. Por que precisa do pré-print? O artigo está sujeito a críticas o tempo inteiro. É o que que é? Eu não sei fazer direito, eu ponho lá, quem sabe recebe sugestão para eu corrigir e melhorar e ver se eu consigo uma publicação. Não, por que que eu não posso fazer isso e submeter direto para a revista e se aceita já vai, se não aceita não vai? É criar um purgatório quando não precisava do purgatório. Podia falar direto com São Pedro, com Deus, né? Vamos lá já direto, vamos trocar figurinha. Então, eu não vejo necessidade, tá? É a hora que publicar, né, tem que vencer aquela crítica, porque o processo de ser criticado anonimamente é fundamental. E quando eu tenho a revista, os revisores, eles têm normalmente um nível próximo ao da revista. Tá? Agora, quando qualquer um chega lá e vai criticando, você também não sabe quem é o cara, você também fica assim, bom, por que ele falou isso? Às vezes ele não entendeu, e são críticas mais pontuais. O revisor não, ele dá uma crítica mais substanciada, ele mostra que entendeu o artigo, faz isso, faz aquilo. A decisão dele passa pela decisão do editor também. Então, é um processo mais sólido. E você aprende muito nesse processo. Se eu nunca levei cacetada, eu levei cacetada imensa. Dei cacetada também. Até editor de grupo Nature teve que falar, desculpa, tá certo, você tá com a razão. Teve isso, mas levei também cacetada. E como é que eu aprendi? Levando cacetada. Porque enquanto falam o que eu já sei e me aplaudem, eu não cresço. A hora que mostro o problema, é aí que eu tenho que me virar para contornar e aprender. Aí eu cresço. Entende? Então é um processo mais ou menos assim. Como diz um grande filósofo e educador, Rubem Alves, né? Ostra feliz não faz pérola. Precisa levar umas cutucadas para virar pérola. Precisa ter estresse para levar pérola. Sim, para virar pérola, senão não vira. Isso é um livro do Rubem Alves, muito bom, por sinal. Obrigada, professor. Agradeço a audiência de todos. Vamos encerrar a palestra do professor Gilson por aqui. E convidando vocês a daqui a poucos minutinhos acompanharem a palestra do professor Marcos Lima sobre o método quadripolar. Então, quem for trabalhar com esse método ou está pensando aí em alguma coisa para a sua metodologia, convido todos a conhecerem e assistirem a palestra do professor Marcos Lima. Então, professor Gilson, as suas considerações finais. Eu só queria fazer, só posso fazer um convite para o pessoal? Tudo bem. Está aberto no IGVEC, no chamado Fast Teaching, está aberto uma inscrição para um curso que vai ser dia 3 do mês que vem, de outubro. Um curso no sábado, de manhã à tarde, sobre redação científica, um curso básico 1. Tá? É a terceira edição desse mesmo curso, e a inscrição vai até domingo agora. Quem quiser, vai pular a sonda, ver se consegue fazer e tal, e vai ser ótimo. Tá bom? Obrigado, desculpa aí. Obrigada, professor. Recomendo, viu, esse curso do professor. Eu fiz aí uma das edições anteriores. E realmente é uma excelente forma de aproveitarem aí o sábado de vocês e aprender bastante com o professor Gilson. É sempre muito bom aprender e ouvir o que você tem para nos passar, professor. Então, agradeço em nome de toda a equipe. Muito obrigada, professor. Conte conosco sempre que precisar. Eu que agradeço, obrigado. No canal Plurisaberes e também na semana de metodologia e produção científica. Tchau, pessoal. Até mais. Obrigado.